e hoje eu tô aqui dando mais uma dica de decoração pra sua casa. Agora tá chegando o inverninho, a gente quer se voltar pro interior da nossa casa. E eu tô aqui na Jasmine Tapetes, aqui na Carlos Gomes, mais uma vez, mostrando pra vocês outro tipo de tapeçaria. Agora no inverno a gente tem que apostar em tapeçaria mais quentinha, pra tornar o ambiente mais acolhedor, mais aconchegante. E não pense que a Jasmine não tem. Não tem só tapete persa tradicional, ou tapete indiano. A gente tem aqui também um tapete que é marroquino, de lã, e que eu adorei apostar nele para uma decoração de interiores agora, para receber num clima mais friozinho, né? Que a gente precisa daquele toque macio, mais fofinho, não daquele toque mais seco, né? Além disso, eu tenho uma outra aposta aqui na Jasmine, que eu gosto bastante, que os arquitetos e designers adoram também, que são os tapetes Reload. Os Reload são tapetes do Irã, e eles são tapeçarias customizadas. Na verdade, ele é pintado, tingido, né? E depois ele é tudo raspado para deixar com aquela aparência de antigo. E fica bem bacana para misturar também num espaço mais clássico ou num espaço moderno, como você quiser. Ele tem uma pegada mais rústica, assim, né? Eu acho bem, bem interessante apostar para decoração de espaços mais contemporâneos, assim, rústico-modernos. Acho bem legal. Vocês que não conhecem a Jasmine, o Carlos, que é o proprietário, ele costuma viajar o mundo inteiro e tá antenado, assim, nos melhores tapetes que existem no Marrocos, no Irã, no Paquistão, na Índia. Então ele traz essas tapeçarias, ele faz um garimpo, na verdade, né? E traz aqui pra Jasmine Tapetes, para as pessoas que gostam, assim, de encontrar uma tapeçaria mais personalizada mesmo. E tem toda essa tradição desses países, né? Que são especialistas, experts, né? Em tapetes. Na Jasmine, eu encontro, e mais uma vez eu vou falar pra vocês que eu adoro, que são os tapetes da Ponto e Filo. O que é Ponto e Filo? Ponto e Filo tem uma pegada mais moderna e já é mais o meu estilo, confesso pra vocês. A Ponto e Filo, ela é uma marca que você encontra em São Paulo e que aqui na Jasmine ela é exclusiva, né? Então não precisa ir pra São Paulo pra buscar, pra deixar o ambiente bem moderninho. Então um casal mais jovem que não quer apostar numa tapeçaria tradicional, num persa ou num indiano pro seu projeto de interiores, aqui tem como tu criar o teu tapete com a ajuda da Ponto e Filo, né? Você pode fazer um fundo bege com risco preto, fazer aqueles diagramados, né? Na cor do seu projeto. Então nós, assim, costumamos vir aqui especificar, né? O meu escritório acompanha os seus clientes, a gente traz aqui para a loja para especificar esse produto e a gente cria junto com o cliente, né? A tapeçaria ideal para o projeto de interiores. A Ponto e Filo é assim, mais ou menos, gente, ó. Bem lisinho, sabe? Tu pode criar com a parte de dentro de outra cor. São tapetes bem modernos, né? E a gente tem esse jogo, né, de dois níveis, três níveis, tu pode trabalhar isso bem. E tem várias cores. Pra gente escolher a cor certa, eu vou pegar aqui meu colarzinho, que eu adoro, né, meu colarzinho. Colarzinho de cores, né? Esse colarzinho de cores auxilia a gente direitinho na escolha da cor. Então a gente tá pensando assim, ah, eu quero um tapete cinza com risquinhos pretos, né? A gente junta, ó, vê bem a corzinha, né, que vai ficar, é essa cor que vai ficar na tapeçaria, e a gente faz a combinação perfeita, né, do bege, do cinza com o preto, né, e aí você escolhe como você deseja, se quer com imagens circulares, imagens orgânicas, infinitas possibilidades de criação. Eles têm, inclusive, também tu pode procurar no iPad, uma forma geométrica que te interesse, e a partir daí, estudar bem e trabalhar as cores. A sua escolha vai lá pro escritório da Ponto e Filo, eles mandam para vocês a imagem produzida do tapete que a gente escolheu. Então a gente escolheu um bege com risquinhos pretos. Vem pra gente essa imagem pra gente conseguir colocar no projeto de interiores, no 3D, exatamente aquela peça que a gente desenvolveu junto com o cliente e com a Ponto e Filo. É uma aposta bem bacana aqui na Jasmine, que não tem só tapeçaria tradicional. Além de toda essa tapeçaria, a gente encontra os tradicionais persas, né? Os persas lindíssimos, né? Que a gente encontra aqui, são inúmeros persas. A gente tem os Naim, tem muitos persas bacanas. Eu acho que vale a pena também conferir para quem gosta da tapeçaria mais tradicional, mais chique, aquela mais refinada, para um projeto clássico, né? E hoje em dia também não tem muito disso. A gente mistura muita peça clássica em projeto contemporâneo, moderno, mas a gente, para quem gosta do tapete persa para o seu projeto, é uma referência a loja Jasmine aqui na Carlos Gomes, com certeza, não tem dúvida. Eles trazem muita peça bacana, exclusivíssima para o seu projeto de interiores aqui na Jasmine. Vale a pena conferir.